Thank you for watching! financeiro aqui da casa, participo aqui da Câmara Setorial, costumo dizer que eu sou um apoiador, né, senhor presidente, só um ajudador, né? Ele gosta de falar coordenador, mas eu falo que é só um ajudador. Bem-vindos, hoje é a centésima, sexagésima, sexta reunião da Câmara Setorial, um evento organizado aqui pelo Sescom com patrocínio da IOB. É uma honra, uma satisfação recebê-lo todos aqui nessa tarde. Princípio de noite, certamente teremos um momento aqui muito agradável, com a presença do, do nosso amigo aqui, Trevisan. E eu queria convidar o nosso presidente para trazer a sua palavra, trazer a sua saudação aqui inicial. Presidente? Boa tarde a todos. Boa tarde a todos que estão aqui na nossa casa presencialmente, aos que estão nos acompanhando também via internet. Obrigado, Teruel. Well. Bom, meus amigos, é, com grande satisfação que nós estamos aqui hoje celebrando o Dia do Contador. Nada melhor do que um dia do contador, a gente fazer a nossa Câmara de Contabilidade e falar do orgulho de ser profissional contábil. Nós somos hoje privilegiados de estarmos aqui é, e quem estiver acompanhando também sinta-se privilegiado, porque hoje nós temos aqui na Câmara de Contabilidade um ícone da nossa profissão. Uma pessoa que cada um de nós gostaria de ouvir falar, mas gostaria mais ainda de conhecê-lo pessoalmente. É, digo por mim, é uma satisfação tê-lo conhecido. É o nosso querido amigo Antoninho Marmo Trevisan. Que além de ser um profissional empresário contábil, empresário da educação, da auditoria, é uma pessoa muito agradável, uma pessoa que de fato a convivência com ele é fácil e gratificante. Bom, sobre o dia do contador, é, fazem 77 anos né, que foi instituída. É o primeiro curso de ciências contábeis no Brasil, e por isso que foi instituído, dia 22 de setembro, o Dia do Contador. E nós estamos aqui para comemorar essa conquista. Tinha época que o contador podia ser chamado de mal necessário, guarda-livros, o que quer que seja. E, atualmente, a gente é, é o parceiro estratégico do empresário. Temos uma representatividade, um reconhecimento bastante grande. Isso é uma conquista, né? uma conquista da nossa profissão. Uma conquista que não é de uma hora para outra que se faz, mas é de um trabalho ao longo do tempo trabalho desenvolvido por cada profissional nas empresas, mas desenvolvido também pelas entidades contábeis que procuram valorizar cada vez mais a profissão. Então, os profissionais precisam se colocar, precisam se valorizar, e as entidades estão aí para isso, para que eles dar condições para que se faça trabalhos com qualidade, mas cobrar também que se faça com ética e com profissionalismo. E as nossas entidades, é isso que elas vêm fazendo, e é assim que esse profissional vem tendo reconhecimento. A pandemia aproximou mais ainda os profissionais é, contábeis dos empresários. Né? E cada um deles viu que, e, e quando às vezes achava que ah, eu faço as minhas coisas por aqui, o meu controle por aqui, não precisava do empresário, do, do, do contador, viram que, nesse momento, a importância do contador para é, acompanhar a legislação, para interpretar e para ajudá-los. Então, nós temos, nesse momento, mais ainda uma oportunidade de ser esse, esse parceiro estratégico dos empresários. Nós estamos valorizados nesse momento. Então é isso. Hoje nós temos aqui o Antoninho Marmo Trevisan, que faz questão de ter orgulho da profissão. Né? E é essa reflexão que a gente tem que trazer aqui hoje. Né? É, temos que ter orgulho de ajudar as empresas, ajudar as empresas a crescer, a cuidarmos da, fina, da parte financeira da, da, das organizações. É, orgulho de auxiliar na geração de emprego e renda, orgulho de que a riqueza toda do nosso país passa por nossas mãos passa pelas mãos dos empresários contábeis. Né? A arrecadação do nosso país, nós somos responsáveis por ela. Bom, sem mais delongas, desejo a vocês um excelente evento e que vocês é, aproveitem aí a oportunidade de conviver. Com esse nosso é, profissional exemplar aí, o Antônio Marmo Trevisan. Que eu já agradeço de antemão a, a, a gentileza de ter aceito esse convite. Antoninho, obrigado. Obrigado, presidente. Como eu disse anteriormente, esse evento está sendo patrocinado pela IOB. Eu gostaria de convidá-los agora para assistir um vídeo institucional da empresa. Contadores que mudam contextos. Empreendedores que encantam o mundo. Empresas que fazem acontecer. Nós somos a IOB e existimos para transformar. Transformar o complexo em simples. Automatizar sua rotina. E tornar o seu crescimento mais sustentável e escalável. Nós criamos um universo de possibilidades. Desenvolvemos um ecossistema empresarial, financeiro, jurídico e contábil. Sempre combinando conteúdo e consultoria para facilitar a vida do seu negócio. Não, não é mágica. A melhor produtividade é algo possível no seu dia a dia. É possível quando unimos conhecimento e tecnologia. É possível quando ligamos um passado de referência e um futuro que antecipa tendências. Afinal, somos uma Smart Tech e faremos tudo da forma mais inteligente. Estamos aqui para te dar mais tempo para os seus sonhos. Conte com a gente e se dedique ao que realmente importa para o seu negócio. Faça a sua estrela brilhar! Faça com que o seu querer vire poder. Iob! Poder para transformar. Muito bom, agradecemos mais uma vez a confiança da IOB, a parceria juntamente com a entidade. E a IOB é uma empresa, né, queridos, que dispensa comentários. Ah, eu queria só lembrar aos colegas, principalmente aos internautas, aqueles que nos acompanham pela internet, que infelizmente vocês não poderão participar de um sorteio que teremos aqui hoje. Não é isso, Jorge? Serão dois carros? Aí a gente vai deixar a escolha do freguês. tá? Nós teremos o sorteio de dois livros do Mitui Teramay. Aqui, Manual do Contabilista Moderno. Olha que coisa linda, hein? Mas com certeza eu acredito que o débito e o crédito continuam batendo ainda né, nesse manual moderno aqui. Então. Para os colegas que estão aqui presentes, vocês então est estarão concorrendo ao sorteio desse livro. Por isso, nós voltamos a insistir os nossos colegas internautas, faça o um esforço, venham estar aqui presente, venha tomar aquele café conosco aqui, fazer aquele bate-papo descontraído, pegar algumas dicas com os colegas, tirar umas dúvidas, né, Benê? O Benê está sempre aqui à disposição, nosso professor, então conto sempre com ele, né, Benê? E está na promoção agora as suas aulas, não é isso? Muito bom, muito bom. Bom, pessoal, o nosso tema de hoje, né, da nossa câmara, é falar sobre a paixão da nossa profissão. E eu fui atrás dessa tradução, né, o que, que o dicionário quer dizer sobre a palavra paixão, que são uma mistura de sentimentos. Né? E eu consegui a seguinte definição: paixão é um sentimento humano e de intenso e profundo. Marcado pelo grande interesse e atração. A paixão é capaz de alterar aspectos e compor, aspectos do comportamento e pensamento da pessoa. Pois bem, e eu queria fazer uma pergunta para vocês: por que que vocês são contadores, contadoras? Por quê? Caíram de paraquedas numa empresa de contabilidade? Não tinha mais nada para fazer, sorteou lá na, na grade escolar, ah, minha mãe mandou esse daqui, bum, contabilidade. Ah, foi influenciado por alguém na família, alguém na família te influenciou, você olhou e falou assim, puxa vida, né? O meu pai é contador, né, Carlos? Né? Meu pai é contador, é um homem bem-sucedido, feliz pra caramba, chega em casa todo dia relaxado, feliz, alegre e saltitante. Às seis da tarde, pontualmente, né? não tem estresse, não fica, não perde a hora para nada, é um cidadão espetacular, então eu também quero ser contador ou contadora. Foi isso que motivou você a ser um contador, uma contadora? Você já, você lembra da sua história, né? O Toninho está aqui para contar dele, né? E essa paixão, evidente, né? que nos move a estar aqui hoje, por exemplo, nessa quinta-feira, Participando desse bate-papo aqui, porque com certeza nós vamos levar desse dia algumas, algumas reflexões para a nossa vida, para o nosso negócio. Correto? Porque a gente escuta muitas vezes, televisão, alguns colegas reclamando da profissão. E reclama, reclama do governo. Gente, o governo nos ajuda. Reclama do cliente, reclama do, cliente, reclama do funcionário, reclama. É uma reclamação atrás da outra. Né? E principalmente falar do governo, é ele que nos ajuda. Ajuda ou não ajuda? Não, Márcio, você está errado, ele me atrapalha. Não, mas ele te dá emprego, cara. Quanto mais complexo for o negócio, é melhor. Vocês concordam? Concordam ou não? Quanto mais difícil, mais complexo, mais complicado for, é melhor para quem? Para aquele que se aplica, se dedica e tal. Então, eu, tava, eu sentei ali e estava lembrando disso. Né? Eu, per, eu perguntei a vocês porque eu lembrei da minha história. Eu fui primeiro servente de pedreiro. Né? E o pedreiro era meu pai. Então, está tudo certo. Né? O pai não judiava muito, né? Quando você estava meio cansado, pai, hoje não, né? <laughs> tá bom, fica em casa, tal, tá, beleza. E aí eu arrumei um emprego de office boy numa empresa aqui no centro da cidade. E o melhor departamento, o maior departamento da empresa era a contabilidade. Eu mirei no melhor, no maior. E falei, eu quero trabalhar lá. Então os caras parece que é legal o que os caras fazem, eles fazem umas planilhas de conciliação, né? Parecia legal. Fazer ticket. Não, já era informatizado, irmão. Informatizado. Eu não sou dessa época, não, sou mais novo, Morelli, Morelli. E eles tinham as planilhas de conciliação e tal, e eu achava legal. E aí estou eu na contabilidade há 30 anos. 30 anos. Então, Morelli, ô oh Morelli, ó. Oh, Trevisan, você me deixou aqui, ó. Oh. Trevisan, por favor, a palavra é sua. O microfone está aí do seu lado compartilhe conosco dessa sua paixão pela contabilidade né Vamos renovar aqui a paixão dos nossos colegas que estão aqui hoje temos que tem alguns que perderam a paixão ele tá meio assim meio que ah não tem outra coisa para fazer vou continuar nessa <laughs> e acho que não é legal né porque tudo que você faz com amor com aquela paixão você faz diferente então compartilha conosco Trevisan por favor a casa é sua você sabe, toda a liberdade tá bom obrigado. vamos lá bom obrigado Teruel obrigado Batistão uma alegria estar aqui de volta aqui no Sescom. e dizer para vocês né que é, eu devo toda a minha vida a essa ciência tão singela né que é a ciência contábil e de fato foi uma questão de paixão para mim a escolha dessa Profissão, mas eu quero dizer que foi paixão mesmo. Por quê? Né? Porque eu também eu era office boy, Carlos. Aliás, Carlos, dá os parabéns aqui, acho que em primeira mão passa a ser meu colega na Academia Paulista de Ciências Contábeis. Parabéns. parabéns, Carlos. É? E a coisa lá é assim: a hora que aparece os nomes, nós somos lá 70 é, é, imortais, né? E vem o nome. Se tiver um contra, não precisa nem justificar. Bola Preta, tchau. Então, Carlos, quer dizer que é uma alegria estar com você lá na nossa academia a partir de agora, né? E aí eu era office boy e tal, trabalhava aqui na rua 7 de abril. 7372447. Olha, de tanto substituir a telefonista na hora do almoço, gravei o número do telefone, né? E garoto, 13, 14 anos, você sabe, né? Você começa a se apaixonar, né? Perdidamente, né? E eu ficava ali no ginásio, e sem saber bem o que, que eu ia estudar, o que, que eu ia fazer. E lá no escritório, era um escritório, uma imobiliária, tinha um clube de campo, Itapicerica da Serra, Delfim Verde, né? E o contador chamava Celso, Celso Garcia Meira da Costa, nome dele. E eu, garoto, olhava ali o contador todas as manhãs, Teruel as pessoas iam lá procurar no, no seu Celso o conhecimento né para começar o dia eu olhava aquilo de longe eu falava pô esse cara é importante né e depois eu ficava escutando as moças do escritório eram todas apaixonadas pelo seu Celso ah, eu falei eu vou estudar contabilidade viu? esse negócio tem charme e a gente pode ter as paixões né e foi gozado porque eu estava no ginásio lá na Freguesia do Ó Colégio estava ali. Tem alguém da preguiça do ar aqui? Ah, tem aqui pronto. Você acha que conhece então o Jacobo Estava ali, né? E eu, garoto, tal. Aí o professor chegou à noite lá, e aquele negócio de perguntar o que você vai ser, né? O que você vai ser? Aí um levanta a mão, eu vou ser engenheiro, eu só esperando a minha vez. <laughs> Prontinho, né? Você médico, o outro vai ser dentista, psicólogo, aí levantou a mão. Eu... E você, Antoninho, né? Eu disse, eu vou ser contador. A gente fez um silêncio assim fala porra, não esse cara tirou isso né mas eu quero dizer a vocês fiz o maior sucesso com as meninas da turma Tanto vale a pena estudar e fazer ciências contábeis né gente olha é uma história de todos nós né de trabalho de encantamento de paixões não é? e eu vi na contabilidade uma porção de aprendizados né? depois trabalhei então nessa essa empresa depois eu fui participar do recrutamento de auditor da Price da PwC entrei mas também gente tudo por acaso né estava de abraçar as oportunidades eu não sabia o que era auditoria estava no primeiro ano da faculdade lá na PUC já trabalhava já era chefe do de departamento pessoal lá dessa empresa de fim verde Carlos e um amigo meu me passa em casa para porque ele ia fazer a ficha de inscrição no processo de de qualificação, de recrutamento para treinir de auditoria, aqui na Conselheiro Nebias, esquina da, da Avenida São João, né? ali bem, bem na boca, ali perto do antigo Sinipiranga, etc. Lá era a sede da Praia. E era um sábado de manhã, naquela época se trabalhava de sábado, né? Toma aqui mais dos anos 50, 40, lembra disso. Por isso que eu lembrei de Ficha tríplice, que eu também <laughs> cheguei a trabalhar com Ficha Trips. Né? E eu estou na sala de espera, na Batistão. Ali esperando, né? Essa é uma coisa de oportunidade, né? O meu amigo preencher a ficha. A secretária veio e pergunta: você não vai preencher a ficha? Eu disse: não, eu não vim para isso, né? Nós viemos para cá porque a gente vai para o cinema. Ele falou: a gente passa lá na, na praia para eu fazer a inscrição. Ela falou: preenche também. Eu falei: mas eu nem sei o que, que faz a auditoria. E ela me explicou: ela falou, ah, você é uma espécie de fiscal das empresas. Eu falei: hum, não gostei disso. Coisa chata, né? Aí ela disse: Não, mas você conhece empresas, conhece gente, pode conhecer o mundo, né? Eu falei: Puxa, aí eu já gostei. Eu, por exemplo, adoro gente. Adoro, sempre adorei, continuo adorando. E aí eu preenchi a ficha. Eu entrei e o meu amigo não entrou. Vê né? como é que é a vida. Fiz minha carreira na Price, fui sócio da Price. E saí em 83. Né? Nesse período eu fiquei quatro anos fora, trabalhei como contador da Metal Lev, tem lá assinado foi aquele peguei as fichas tríplis da metal leve 1974 e fiz toda aquela conversão etc e o dono um dos donos da metal leve era um senhor chamado Lafer do batistão Jacó e josé mindlin né? as pessoas lembram-se figuras extraordinárias e eu me lembro quando o dono da metal Leve me chamou e falou o senhor tem quantos anos eu falei ah eu tenho 24 23 anos 24 anos o era é muito jovem. Como é que o senhor ousa publicar o faturamento da MetaOleve? Nossa, eu levei um choque, né? Porque, naquela época, vocês se lembram, começava pelo resultado das operações sociais. Então, eu levei aquele puxão de orelha, mas expliquei para o senhor Laffer, doutor Laffer, que agora né, a nova legislação estabelecia que você tinha que mostrar. O seu faturamento, o custo das mercadorias vendidas e assim assado. Quer dizer, então, a contabilidade começou a promover na minha vida, já naquela época, Teruel, uma transformação. E assim foi. Né? Aí voltei para a Price, e aí a Price me mandou fazer um curso de. Na época saiu a lei das SAs. Veja o que eu estou falando de oportunidade, gente, para nós empresários. Tudo é oportunidade. Falei da oportunidade de entrar numa carreira que eu não conhecia. É, acabei indo trabalhar, fiquei quatro anos fora. Por que, que eu saí da, da praia Porque ganhava mal para caramba. Você sabe que treinia, assistente, ganhava mal, mas aprendi muito. E a Metal Lever era cliente e me ofereceu cinco vezes mais para eu trabalhar lá. Fui, que eu queria casar. Estava apaixonado por uma carioca, né? E, e eu falei, com esse salário eu não consigo nada, porque na época eu não tinha essas molezas, né? É, meus filhos tiveram, eu não tive, né? Tinha que comprar cada, cada coisinha sua, né? E eu fui ganhar quatro, cinco vezes mais com, e me, acabei, me casei. E voltei quatro anos depois, convidado pela Praia, para. Acabou de sair a Lei das SAs, 1976. Aí é que está a transformação, 31, é, 27 de dezembro de 76. E aí eu fui contratado para promover a lei, entender a lei e capacitar as outras pessoas da Price, os clientes da Price. Gente, foi a melhor coisa que me aconteceu. Você falou de transformações tributárias, transformações legais. Quando a Lei 6000, eu devo a minha vida à Lei 6.404. A Lei 6.404 me fez conhecer. O Brasil inteiro, só não conhecia três estados. Um deles estava lá ontem. Sabe qual é? Roraima. Eu estava ontem em Roraima, Boa Vista, em Roraima, palestrando na Universidade Federal, lá promovido pelo Conselho Regional de Roraima, que é o menor conselho do Brasil. Tem 1.100 contadores registrados no Conselho Regional de Roraima. Não é? E, portanto, faltam dois: Acre e Amapá que francamente eu acho que eu não vou não porque é longe para cacete gente porra eu saí três da manhã de lá cheguei em casa às onze da manhã onze meia ontem meio dia cheguei no aeroporto onze horas e tal é então muito quer, longe então quer dizer que a profissão continua ainda promovendo concedendo coisas boas para você a vida toda porque vocês sabem é aquela profissão que você começa você pode começar com 16 anos e vai até 90 e poucos anos eu me lembro do feijão mas você trabalha ainda como é que é não explica esse negócio aí não. Trabalho... O pessoal tá doido para aposentar Eles vieram aqui é, para saber a receita da aposentadoria. Eles não vai aposentadoria, é uma ficção, gente. Que inventaram, né? Olha que prazer eu estar aqui hoje. Pode você é aposentar, você é fazer o que aposentado, né? Fazer nada, né? E tinha um, um velho contador chamado Feijó. Vocês lembram do Feijó? Alguém lembra Saudoso Feijó? Porra, o Feijó era uma figura. Por quê? Quando eu era garoto, o Feijó já era velho. Porque eu trabalhava no Delfim Verde e o Feijó era o consultor. 1963, gente. Eu tinha 14 anos. E o Feijó se tornou um grande amigo. Eu contava essa história para ele, me divertia. Aí eu tô no Congresso de Contabilidade lá de Belém do Pará. O Feijó era vivo, obviamente, porque ele estava lá. Então, suponha-se que ele era vivo, o Feijó. Você comprovou, você comprovou, <laughs> né? Tá, já bem. tem uns 10, 12 anos, né? Olha só, eu vou contar duas histórias desse Congresso, uma com o Feijó outra com o Bill Clinton. E aí, eu falei, Feijó, você está indo para casa, cansado? Ele falou, não, não, estou indo para Porto Alegre. Porra, o Feijó já estava com uns 87, por aí, né? Porra, Porto Alegre, ele era presidente das federações das profissões autônomas, não, era um nome cumprido pra caramba, e ele abriu um congresso lá em Porto Alegre. Né? Eu falei, caramba, né? Eu, na época já estava com 60. Né? Falei, pô, eu quero ser o feijó. Né? Aí estou aqui no Sindiconte, mais uns dois anos depois, e vocês, todo mundo conhece o Sindiconte, na rua Formosa. Quinta-feira passada eu palestrei lá no Sindiconte. Né? Aí eu estava lá e estava o feijó. Aí eu falei, pô, Feijão, aqui de novo, né? Já eram umas dez da noite e tal. Eu falei, Feijão, como é que você tem essa vitalidade? Ele falou, ah, Trevisan, eu estou sempre com jovens, né? E no Conselho de Nutricionistas e tal, são sempre jovens. Então, eu sou um cara que. Eu puxo a jovialidade, tiro, pego, tiro não. Pega um pouco da energia. Falei, mas eu olhei em volta assim, fiz as contas, tem umas 10 pessoas, multipliquei, tinha uns 850 anos. Falei, porra, Feijó, aqui, ele falou, é por isso que eu fico pouco, já estou indo embora. <laughs> porra, quer dizer, é um do cacete, né? Diz que eu te falo. Eu estava lá em Roraima, a plateia era umas 200, 300 jovens, estudantes, né? Então aquilo lá, você. Assim, até encontrei, estava lá a presidente, uma mulher presidente do Cescom lá de, de Roraima que estava, tá né? E voltando à tua provocação, né? Ali do Belém do Pará desse congresso que serve para nós, nós somos empresários, né? Pô, tem que pagar as contas, tem que conquistar cliente, é isso que importa para a gente, né? Tem que ganhar dinheiro e essa é uma profissão ultra rentável. Eu não sou daqueles que fica por aí falando. Ai, ah, trabalho que nem não sei o quê, e não sou, e não sou reconhecido. Olha, gente. Está aqui. Eu estava relendo livros meus aqui, depois até eu vou te contar uma história do. do Conta aí. Eu vou, eu vou contar. Deixa eu só contar essa do Bill Clinton é, é, é. antes. O Bill Clinton foi convidado lá para o Congresso de Belém do Pará. Você estava, se tá Batistão? Tá, tá pronto, então pronto. Ó. Gente, é fantástica a nossa capacidade de aprender. Desde que se aprenda, né? Não basta ensinar, é um, é um, é um o título de um livro. E o Bill Clinton fez uma palestra sensacional. Ele já não era mais presidente da República, naturalmente. Né? E, e ele disse uma coisa: ele falou, vocês contadores. Eu lá, ele falou, vocês contadores, tem que mudar a maneira de ser, a maneira de ver. Eu falei, porra, o cara vem dos Estados Unidos, ex-presidente, vem dar bronca na gente, né? O pessoal adora dar bronca em contador, né? Vocês sabem como é que é esse negócio. Aí ele disse uma coisa que me abriu a cabeça. Ele disse. Vocês têm que olhar para os custos das externalidades. Pessoal, foi uma aula de doutorado, só aquela frase: custo das externalidades, impactos das externalidades. Eu, como empresário, só fiz isso. O meu cliente, ele entende do negócio dele, mas ele não entende, talvez, dos outros negócios que estão ao redor. E o que o Bill Clint chamou a atenção teruel? Ele deu o exemplo. Eu quero provocar vocês, ele disse. Eu vou pedir para vocês me fazerem o custo de uma usina hidrelétrica, uma usina eólica e uma usina, que aliás em Roraima é a, a usina termoelétrica, por exemplo. Provavelmente vocês vão dizer que a usina hidrelétrica, Carlos, é a mais barata. Errado! Por conta dos impactos. Ambientais de uma usina hidrelétrica. Então, o que, que eu aprendi como empresário contábil, empresário de auditoria? Não basta eu olhar o objetivo dentro da empresa, eu tenho que olhar o mundo, o ao redor, os concorrentes, e aí sim levar soluções para o meu cliente. Isso que eu fiz, gente, desde 1983, antes de ouvir o Bill Clinton mas por que que eu aprendi isso? vocês falam pô, pera aí, né? Claro, eu não tenho bola de cristal, gente. Eu presto atenção só. É a única coisa que eu fiz a vida toda é prestar atenção em todos, em todo mundo. Eu prestei atenção num escritor, num poeta. Que a gente, eu sempre brigo por conta de quem ofende a contabilidade porque eles adoram fazer isso, né? E a gente esquece que Fernando Pessoa, o maior poeta português ele era um apaixonado por contabilidade. O Fernando Pessoa trabalhava no escritório de contabilidade, lá em, em Lisboa. E em 1926, você já ouviu essa história? Quem está chegando aqui, discretamente? É, é? Ele já ouviu essa história, então eu não vou contar mais. Né? E aí, em 1926, o, o Fernando Pessoa ele escreveu um texto chamado A Essência do Comércio. Pô, gente, é uma maravilha esse texto, porque ele diz as tantas, ele conta uma pequena história, Teruel, porque ele também fazia a tradução de contratos, né, o Fernando Pessoa. E aí, um desses contratos era um contrato de venda de taças para ovos. A Inglaterra exportava essas taças, porta-ovos, ovos cozidos, né, para a Índia. Alguns já ouviram eu contar história, porque eu adoro essa história. Taças para ovos. E os ingleses sempre dominaram esse mercado. Sempre dominaram. Né? E de repente os alemães ganharam esse mercado dos ingleses. E ganharam por quê, Carlos? tá falando muito, do Carlos, que é o nosso homenageado, né? O cara passou a ser imortal, não vai morrer nunca agora pela Academia Paulista de Contabilidade. Olha o sorriso dele, né? Seja, seja uma foto. Para ele mostrar a foto dele com o Peleirinho vermelho. né Parece pena que o... a gente não pôs o feijó lá, né? Que ele estava aqui com a gente hoje também. Né? <laughs> <Mas> é verdade. O nosso <laughs> <laughs> querido feijó, né? <laughs> Não vou indo embora. Você vê que aqui nós estamos bem. Ó. Temos senhores, temos moças e moças, o que é bom, né? E aí o, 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 o Fernando Pessoa diz assim: conta a história. Que perderam o mercado para os ingleses de taças para ovos. Você fala, pô, taça para ovos. Eu também fiquei pensando: falei, caramba, acho que comia ovo para caramba, porque era uma grande exportação que os ingleses faziam. Por que, que perderam para o mercado para os alemães? Porque os alemães perceberam que os ovos postos pelas galinhas indianas eram menores do que os ovos postos pelas galinhas inglesas e adivinha a taça que os ingleses mandavam para a Índia o ovo ficava balançando olha que detalhe gente os alemães perceberam e produziram passaram a produzir ovos do tamanho do ovo posto pelas galinhas indianas e aí meus queridos amigos ele me diz uma frase que sempre teve estampado na minha mesa, sempre. Quando a gente tinha mesa, né? Estampado. Qual era a frase do, do Fernando Pessoa? Ele diz: É preciso olhar o outro como ele verdadeiramente é, e não como você gostaria que ele fosse. Pensa nessa frase. Nós, empresários, olhar o outro, Batistão, como ele verdadeiramente é, e não como você, Tiroel. Você que foi servente de pedreiro, você não perdeu para mim, não, porque eu fui sapateiro. Você viu que estou sempre de sapato bonito, novo e tal. O cara que é sapateiro, ele, onde ele vai, se ele vê um sapato bonito, ele quer comprar. Isso é lá, com 10, 11 anos, que eu trabalhava ali na Barra Funda. Né? Então, aí que tá. Olhar o outro como ele é. E não como você gostaria que ele fosse. Gente, se vocês, a gente ficar pensando como empresário, a gente acha que é o maior perigo. Acha que a gente sabe como que o cliente quer receber o nosso, nosso relatório? O que, que o cliente quer da gente? A gente não sabe porra nenhuma. A gente acha. E o que, que eu fiz na minha vida profissional? Eu prestei atenção nos meus clientes. Não adianta eu querer vender o produto que estava na minha prateleira. Ele não quer comprar. Se ele comprar, ele vai pagar pouco. Então, o que, que ele está precisando? Ah, Maestre Vizan, eu estava na hora do almoço no Banco Safra, um almoço que eles promoveram lá, com dois economistas, um ex-ministro da Fazenda, Joaquim Levi, e um outro ex-secretário, o Mendonça de Barros. Éramos 12 pessoas. Né? E, porra, terminou aquilo, eu falei assim para o cara: eu falei, amigo, vou cancelar minha conta aqui no Banco Safra, né? É porque eu ganhei um dinheirinho na vida, sabe como é, né? Auditor, consultor, só ganha dinheiro mesmo depois quando vende a empresa. E eu tive a sorte de ter sido comprado né, em 2011 pela KPMG. Mas os caras pintaram o cenário tão feio que dava vontade de se jogar. Eu estava no terceiro andar, eu falei: eu vou abrir aqui e vou me jogar aqui. Eu não estou vendo desse jeito. Por quê, gente? Porque exatamente, não vou. Aquele jargão, né? As oportunidades, não é? Crise de oportunidade, ah, é aquela coisa que todo mundo sabe. Não é isso, não. É que nós, os que somos formados em contabilidade, a gente aprende a oxigenar o cérebro, estou te dando uma deixa agora, de uma maneira que ninguém aprende. Tem até uma história, né, Teruel, que eu de contar. Vamos lá, vamos lá. Qual é a história, Teruel? Vamos lá. A história... Do Banco Central? Ah, essa é a outra. É. é a história do secretário da Receita. Secretário, é isso é. aí. Eu vou é, que, é que o nosso amigo aqui tem tanta história <laughs> que é hoje... complicado, né, gente? Já é assim, devia acertar todas as histórias. Mas eu vou contar é, as duas. Né? Vamos lá. as duas são boas. Essa do, do, do secretário da Receita tem a ver com a ciência contábil, oxigenar. Por quê? Era 1984, o secretário da Receita chamava-se Francisco Dormelis. Alguns, ou muitos aqui, lembram-se de Francisco Tornelis. né? E graças à Lei das S.A., você viu como eu sou fruto da lei das S.A., ninguém fez mais a vida do que eu, baseado na Lei das S.A.s. tinha sido contratado lá atrás, em 80 pela Secretaria da Receita, para treinar toda a comunidade da Receita Federal, em que? Na Lei das SAs e no decreto Lei 1598, que eles tinham feito. E eles então me contratavam para eu explicar para eles o decreto de 1598, porque havia uma conexão muito forte com a, a ciência contábil. Só que em 84, o secretário da Receita, Francisco Dornelles, foi indicado pelo tio para ser ministro da Fazenda. O tio morreu, Tancredo Neves, e ele foi assim mesmo indicado. E ele me procura em agosto, setembro, setembro de 84, para dizer, Trevisan: eu vou ser ministro da Fazenda. nós e eu não entendo de contabilidade eu não aceito um ministro da Fazenda não entender de contabilidade de novo a contabilidade na minha vida e eu tive três meses às sextas-feiras três horas por sexta-feira de setembro a dezembro para ensinar contabilidade para ele que acabou resultando até nesse nesse singelo livrinho chamado Como Entender Balanço que são 34 perguntas e respostas que já foi editado mais de 500 mil exemplares esse aqui foi até pelo Conselho Regional de Contabilidade, em 96. Até aí tudo bem, ensinei contabilidade para o secretário, que depois foi ministro, e etc, etc. Só que aconteceu o seguinte: 30 e poucos anos depois, 30 e poucos anos depois, o secretário era senador, senador da República, Francisco Dornelles. Aí ele me telefona, gente, e fala, ah, é lembra aquele curso que você me deu há 30 e poucos anos atrás? Eu quero fazer de novo. Carlos, o que, que você faria? Eu falei, Madornelles, você fez o curso e foi tão bem e tal. Ele falou, é que eu estou ficando velhinho. Ele falou, eu acabei de completar 81 anos e eu descobri que eu estou esquecendo as coisas, que eu não estou conseguindo fazer aquelas sinapses. eu falei, e? e? eu me lembrei que quando você me dava aqueles exercícios, aqueles razonetes de débito e crédito, o meu cérebro ficava atiçado. Eu quero voltar a ter o cérebro atiçado. Gente. Contabilidade, a gente não sabe, mas ela tem essa capacidade. A gente está sistematicamente, a cada minuto, fazendo essas conexões fantásticas. E aí eu espalho para todo lado: se você não quiser ter Alzheimer, estude contabilidade. <laughs> Não é do cacete. <laughs> mais uma, né, pô, né, Eu falo isso para os empresários. Por isso que a nossa escola, temos hoje 6 mil alunos, né? 100% digital. Estou fazendo propaganda aqui para vocês: né? 100% digital, Estudo de contabilidade. E eu vou contando isso para todo mundo, contava isso para os meus clientes. Né? E o que, que no fundo resultava? Eles olhavam o serviço que eu prestava com outro olhar e aceitavam pagar mais, que essa é a questão. Que valor que você agrega, eu digo, pessoal, eu não posso entregar um relatório, dizia para a minha equipe, que o meu cliente não entenda, que o nosso cliente não entenda. E aí inventei um negócio chamado Code Review. Aliás, inventei, não, tinha aprendido na Price Revisão Fria. Qual é uma das questões que eu provoco meus companheiros contadores Teruel? Parem de ser chatos. Para de ser aquele que ninguém entende que você está querendo falar. Pare de falar o que você quer e não o que o outro quer escutar. Então, o que era a revisão fria? Alguém que não participou do trabalho, podia ser uma secretária, um funcionário, é bibliotecária, ela aprovava o relatório. Se ela não entendesse, ou se ele não entendesse, não saía relatório. Você sabe como é que eu conquistei a conta da Mar Marfrig, A Mar, Friggi, a Mar... Empresa enorme, né? hoje de mais de 50 bilhões. O Marcos Molina, pai do empresário, fez até o curso primário, completou o curso primário. Ele tinha horror de contador, de auditor. Caramba, gente, olha que eu ia, primeira vez que estive com ele, eu falei o quê? Do jeito que o Marcos Molina fala. Entende? Uma inteligência sobrenatural, um cara desse... Para criar uma empresa do zero, era um açougue. Quando começou a assim ser meu cliente, ela já era um pouco mais do que um açougue. Hoje é uma empresa mundial, etc, etc. Mas o que eu aprendi? Da onde vem isso? Vem lá do Fernando Pessoa, nosso colega contador, que dizia: olha o outro como ele é, e não como você gostaria que ele fosse. Então, eu conto isso tudo para vocês para voltar ao tema que o Teruel está me provocando, né, Teruel Primeiro... Essa questão da contabilidade. Segundo, a questão de valorizar a profissão. Eu, como contador, como colega de vocês, modestamente, como, como a comenda aqui desse SESCOM, que eu já tive o privilégio de receber numa noite inesquecível, que fiz uma provocação. De Freitas. A, minha, a medalha Aníbal de Freitas. Qual foi a provocação que eu fiz naquele jantar? já tem, quantos anos? 15 anos ou mais. Chapina era o presidente. me lembro disso. A provocação foi ali. Eu disse, pelo amor de Deus, contadores e contadores, não casem entre contadores. Não namorem contadores e nem contadoras. <laughs> Você lembra, Carol ah, Eu contando feliz essa história. Para com esse negócio. Olha lá. lá, viu só? É isso que eu escutava. Demorou, né? Você não ouviu antes. Não. <laughs> aí é que tá a questão, eu vou contar pra vocês, né? E eu provocando, né? Para com esse negócio, né? Porque não sei o quê, é o mais do mesmo, chega em casa à noite, como é que é? Debitou muito, creditou muito, quanto balança levantou? O papo é mais ou menos esse. Peraí, tem um final feliz. Aí... <laughs> O Chapira sentado, assim, meio incomodado, né? E eu lá, todo bonitão, no pódio e falando, acabei de receber a medalha livro de frente, quer dizer, pô, é papelão, né? Aí o Reinaldo, aí o, o, o termino, né? O Chapira fala, o termino, quero discordar de você. E era um jantar enorme, né? Mais de mil pessoas lá no Monte Líbano. Monte Líbano. É, Monte Líbano. E aí, me lembro que estava até o prefeito, acho que era o Kassab, estava Não, não era o Kassab, era outro. Mas enfim, aí e tal. Aí ele disse, eu tenho três filhas. Três filhos. Duas filhas e um filho. Os três são contadores. Eu falei, ixi, Maria, sou casado com uma contadora. Você <laughs> vai ir a você pro teu anfitrião, né? Eu falei, que bola fora, né? Aí ele disse, e vou dizer mais, minha filha está namorando um cara que é advogado. Ele, no encerramento da cerimônia. Eu ali, né? Putz, tá está namorando um cara que é advogado. E eu submeti a ele a casar com ela desde que ele faça contabilidade, senão não vai casar com a minha filha. E eu falei, me ferrei. E vou dizer mais, televisão. Aí foi apoteose. Temos dois cachorros. Sabe qual é o nome deles? Um chama superávit e o outro chama déficit. <laughs> Aí foi a deixa. Eu falei, vocês estão vendo a falta de imaginação quando é contador com contador? Porra, os caras não têm outra ideia do que essa, né? Por que, é que eu provoco isso, gente? A minha provocação para nós empresários é a seguinte: é mais do mesmo, né? É mais do mesmo. Então, é, é, claro que eu tenho que sair da zona de conforto. Eu, eu sou do conselho da Fiesp, sou do conselho de um monte de instituições, né? É, mas o que eu digo para vocês: eu adoro, por exemplo, conversar com um intelectual, um artista, porque porque eles são provocadores. Aliás, a, o mundo deve a eles, né? Eles é que são esses caras que estão sempre à frente, né? Sempre se olha a primeira vez, eu nunca tinha ouvido falar de Anita, né? Você fala, poxa, como é que pode conquistar o um mundo, né? Eles são sempre os caras que rompem as barreiras. Então é muito bom você estar com outras profissões, com outras atividades que te abre a cabeça, né? Essa é o resumo da ópera, né? O fato é que eu falo por conta disso, né? E agora o Teruel tava querendo me fazer uma outra provocação, qual foi, Teruel? Outra provocação, porque é a gente do... tava batendo um papo, né? Você falou que o contador sempre é culpado de tudo, ah, né? É. É assim, gente. Lá, na, na, não é com vocês lá. Será que o cliente liga, reclama, é, não, né? Não, não é, não é. A gente, a gente nunca ele é culpado de nada, né? É, tô só na Zona Leste ali que acontece, Só na né? Zona Leste. E aí você contou um caso interessante, né? Conta para os nossos amigos aqui que o contador é culpado até do deste público, né? Da inflação, ah, né? Boa, boa, boa. Isso está aqui no meu livro. É, não, não. É, é, eu estava contando para o Deruel, justamente, eu, eu digo, né? É, é, a gente está nos lugares aí, o, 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 o sujeito sempre dá um jeito de culpar o contador, né? Sempre, né? Porque, sabe, quando tem uma coisa feia com alguém, eles nunca falam assim, o médico matou a mulher com 800 facadas e tal. Não fala. Fala uma pessoa. Hoje mesmo tem um título desse. Uma pessoa. Né? É, aí eu falei, deixa eu ver o que era essa uma pessoa. O cara era um dentista. Acho que uma enxete da folha. Se é um contador, eles falam, o contador mata a mulher com 800 facadas. Eles adoram fazer isso, né? E o o, o, o sempre sempre gostavam de, de contar essa piada para mim, né? Olha, sabe aí a diferença entre um terrorista e um contador? Não, terrorista e auditor, adoram essa piadinha, né? Qual que é a diferença? É que o terrorista tem simpatizantes. <laughs> Sacaram, né? é de lascar, né? Mas aí havia um presidente do Banco Central chamado Gustavo Franco. Ah, vocês se recordam dele, né? Economista, professor de economia. Isso foi em 1999. É, 99. Gustavo Franco e a dívida mobiliária, um artigo aqui. O outro é Luca Pacioli e Gustavo Franco. Que eu infernizei esse cara, só por causa do seguinte. Ele ousou escrever um artigo no Estado de São Paulo, no Jornal Estado de São Paulo, Estadão, cujo título é: "O culpado são os contadores". O culpado do déficit público são os contadores. E sabe o que ele construiu, gente, de imagem? Ele dizia o seguinte: que por conta do Luca Pacioli, de Luca, colocou até o Luca Pacioli na história, coitadinho do Luca Pacioli. Por conta do Luca Pacioli, os contadores apregoam o princípio das partidas dobradas, o princípio da igualdade, de que para cada débito tem um crédito equivalente. E por conta disso. O orçamento público, ele tem a soma dos débitos iguais à soma dos créditos. E que por conta disso, os nobres deputados, que são bastante ingênuos, são levados a crer que os orçamentos são equilibrados. Olha só o que ele foi construir, né? Que os nobres parlamentares creem que os orçamentos têm origens e aplicações igualmente ou iguais, e dizia. Portanto, é uma mentira inventada pelos contadores que são, são responsáveis por este método das partidas dobradas. Para vocês veem a que ponto vai. O que ocorre? Aí, eu não vou ler para vocês o artigo, mas, então, eu fui descrevendo a história do Luca Pacioli, como é que ele, ele era amigo e consultor do Leonardo da Vinci. E eu disse, o professor de Economia, Gustavo Franco, atribui à ciência contábil e ao método das partidas dobradas Divulgado pelo religioso da Ordem dos Menores Franciscanos em Veneza no século XV, a culpa pelos desmandos de equilíbrios orçamentários do setor público brasileiro nos últimos 30 anos. E assim publicou no Estado de São Paulo. Pelo lugar não tive notícias de que a citada lei tenha sido feita por contabilista ou contador, como afirma o professor da PUC. O tom e a maneira então mais para, o tom e a maneira estão mais para economistas que nada entende de contabilidade. Suspeito também que naquele 17 de março de 64, cuja lei orçamentária foi promulgada, 17 de março de 1964. Todo mundo se lembra do mês de março de 64. Né? Adivinha o que estava acontecendo, né? Eu disse, alguma coisa estranha estava acontecendo na República. Muito provavelmente, os quartéis já trabalhavam em silêncio contra o principal mandatário da nação brasileira. E aqui eu vou explicando para ele como é que se dá as partidas dobradas e como é que se dá o, o princípio da igualdade e por que é assim? Porque o orçamento público é feito primeiro pelas pras despesas, pelas aplicações. Os, os nobres deputados votam as aplicações e deixam os recursos por conta do secretário da Receita Federal, que naturalmente falta. E aí para equilibrar tem uma conta chamada necessidade de financiamento. E aí, então, fica o ativo igual a passivo, a soma dos débitos iguais aos, iguais aos créditos. Mas eu, eu peguei isso para vocês para dizer que, ao tempo todo, nós somos achincalhados. O Teruel abordou aqui a questão das mudanças tributárias. E eu, como empresário dessa área, sempre fui mostrar e mostrei para os meus clientes que, sem o meu trabalho... Trabalho de um contador, no um auditor, ele não ia existir. Ele não existe. Simplesmente ele não existe. Não existe receita fiscal. Não existem. Aí é que está. Receita fiscal o cara não entende. Eu falo para ele: não existe estrada, não existe escola, não existe hospitais, não existe nação. É graças à contabilidade é graças ao empresário da contabilidade que existe democracia se eu não me estufar o peito como um aqui escreveu porque me ufano de ser contador eu, um dos artigos que eu escrevi porque meu, aliás o cara escreveu porque me ufano de ser amigo do contador brasileiro Trevisan esse escreveu há 30 anos atrás por que é me ufano gente primeiro porque eu acredito que nós damos muito mais do que recebemos e porque eu creio que cada um de nós que detém conhecimento e soluções temos o dever de propagandear. Batistão, nós temos que parar com essa mania de achar que nós não temos que vender nossos serviços, que nós não temos que fazer marketing nossos serviços. Eu acho o seguinte: só vende quem confia no seu produto. Só é capaz de vender o que presta de serviços se você acreditar nele. Senão você deixa ali escondidinho, deixa o cara descobrir você. Então, eu acho que eu me orgulho de, como empresário dessa área, ter 24 horas por dia propagandeado os serviços que eu prestava, os benefícios desse serviço. Eu me lembro que ocupava as páginas da Gazeta Mercantil para explicar as mudanças tributárias. Tinha um amigo que me puxou a orelha uma vez. Ele falou: Trevisan, assim, ah, você está entregando de graça aquilo que a gente deve vender. Este é o erro. Gente, quanto mais eu falava na Globo News, no Valor, no Estadão, na Folha, eu tinha um programa na Rádio Eldorada, na Jovem Pan, era três minutos por semana. Quanto mais eu explicava, mais acontecia o quê? Mais os empresários me procuravam. Sabe por quê? Porque você confia quando você compreende. E ele entendia o seguinte. Se esse cara, se essa empresa está sendo capaz de explicar, é porque eles sabem muito. E essa é a questão. Nós sabemos pra cacete. Essa simplicidade que a gente fala aqui das partidas dobradas, que a gente acorda automático. Gente, anteontem, eu, parece que eu fico falando de mim, por favor, eu estou falando de mim mesmo. Não é porque eu não consigo, o, o pessoal falou lá de Roraima. Teve dizendo a moça pediu a, minha, a bibliografia, né? Do que eu ia falar. Foi, a bibliografia vai estar presente aí. O cara é metido? Não é, gente. Eu acho que tem porra, com 73 anos, tem muita história para contar, que eu acho melhor, porque o livro ele pode, por favor, né, vai lá e compra. Né? Mas fiz, fiz a. Estava contando para você, Batistão. Fiz a escala em Brasília para ir para Roraima, anteontem. É. Desci em Brasília. E tinha combinado um almoço pedido, né? e ele topou o um almoço, o ministro do Supremo, Gilmar Mendes, e o Rodrigo Mudrovitch, advogado representante do Brasil na, no Tribunal de Direitos Humanos da América, da América Latina. Né? E então, desci em Brasília e fui me encontrar com o ministro Gilmar Mendes, Rodrigo Mudrovitch, no restaurante, no, no é, Rubaiá, que tem lá em Brasília, e ficamos umas duas horas. Eu estava te contando. A gente tem parceiro, Gilmar Mendes esteve aqui já nos visitando, porque ele tem uma faculdade, e ele veio visitar a nossa faculdade aqui, e eu levei ele para. É, é, aqui no SESCOM. Aqui e teve com o nosso presidente, é, que eu me lembro, mas eu sempre lembro do pai dele, eu fico emocionado, é, o Aprobato, né? Era muito amigo do, do pai do Serginho. E aí, então, o que que ele me fala? Olha como. É, é, eu falo assim, porra, Gilmar realmente a gente não dá valor à nossa produção. Ele porra, vocês contadores, por que, que vocês não acessam mais o Supremo como amicus curi? Porque você não faz ideia da dificuldade que nós temos para julgar questões de ordem financeira, contábil. E ele, quando foi ministro do, do Tribunal Superior Eleitoral, não sei se vocês lembram, que a gente acaba esquecendo muita coisa que pessoas fizeram pela gente. Mas foi ele quem aprovou aquela norma que hoje leva a que cada, que, que cada partido, cada candidato, tem que ter a, a, de Oi? a prestação de, a a de contas. Foi, foi João Almeida. E eu estava sugerindo ao Batistão. Falei, olha, nós temos que estar mais perto dessa gente que admira a contabilidade. Porque o que os nos odeiam, não adianta, né? Mas vamos pegar aqueles que admiram a, a gente, né? E até falei para ele, ah, eu vou tá, eu posso contar essa história. Lá no CESCON, né, que você visitou, o senhor visitou uma vez, e falou, oh, com prazer, Teresa. E até rememorei ele uma, uma, uma história, que isso já tem mais tempo. Foi lá no Conselho Federal de Contabilidade, era num debate com o ministro, João né, Armendes, e as tantas ele me deu um livro dele durante, depois do debate, me presenteou, tinha 1.800 páginas. Né, e eu peguei esse para ele aqui. <laughs> De 24 páginas, né? Trocamos o livro assim. Ele falou: Vejam vocês, disse ele, como vocês contadores conseguem ser muito mais inteligentes e mais sucintos do que nós, advogados, que para explicar qualquer coisa temos que escrever um livro com 1.800 páginas, né? Vejam que é uma graça, né? Aí eu falei para ele: Ministro, eu tenho uma questão aqui, posso fazê-la em público? Ele falou: Faça, né? Sem saber qual era a questão. E ele era, acho que, o presidente do, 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 do STF naquela época. Falei, por que vocês, ministros do Supremo, usam essa capa preta na hora que vão julgar? Ele falou, para parecermos mais inteligentes do que somos. É do cacete, né? Você viu você de capa vermelha? Você não fica mais inteligente do que você é? Você me mostrou hoje a foto. É isso mesmo, gente, né? Então, essas figuras que parecem assim, a gente olha. Esses são os parceiros. É com esse. Ele falou: vocês têm que entrar mais como amigos cure. Amigos cure. Estava falando aqui há pouco com o Teruel. Amigos cure. Porque são tantas causas, questões de ordem contábil que eles têm que julgar, que você não vai entrar com ação toda hora, mas você pode entrar com amigos cure. E aí você é chamado. Nós somos chamados. E, gente, a sociedade, ela não é fácil. A sociedade, que eu digo nós como um todo, ela só valoriza aqueles que parecem a elas importantes. Eu falo isso, hoje eu falo, eu sou imortal pela Academia Paulista, pela Academia Brasileira, agora sou imortal pela Academia também de Advogados, desde a Semana Retrasada, Vai ser imortal é adiante. Então, você acha que você já pode falar um monte de coisa, né? Então, eu digo assim... Ah, me perdi agora. Qual era o rumo mesmo que eu estava falando? Não, do, ah? Amigo escuro, falei do amigo escuro e tal. Aí ah, de nós, né? Então, não, é, não lembrei de novo. Eu ia contar justamente esse negócio nosso de talvez ser mais. Ah, sim, já falei da relevância da sociedade. É. Que a sociedade, ela te, se você... Se, é... se você parece que não é importante para ela, gente, ela é cruel. Ela joga você fora. Ela te dá um pé na bunda. É assim que a sociedade reage. E o que é ser relevante para a sociedade? Essa é a pergunta que eu me faço o tempo todo. Ser relevante para a sociedade. Ela verificar que não pode viver sem você. Agora, ela sabe se ela pode ficar, viver sem mim? Né? Eu confesso que tenho inveja dos advogados. No que, que eu tenho inveja? Caramba! Os advogados saem uma titica, eles se posicionam. Publicamente. Acontece um fato que afeta a sociedade, eles se posicionam. Não importa que tipo. Oh, mas tem é Aí de novo eu chororô, né? Teruel? Oh, mas é eu tenho que trabalhar muito tempo. É zona de conforto. Essa eu conheço também, não vem com essa. Eu também sei qual é a minha zoninha de conforto. É, como é, é ficar falando para vocês de FRS e tal. Aí eu, aí eu date rola, gente. uma belezinha. Zona de conforto. Eu quero ver o seguinte conquistar o cliente, fazer a sociedade pagar por cada tostão que a gente Eu falei isso lá no congresso de Fortaleza, quando o Sescom me deu aquele relatório, e eu vi como é que os contadores, os escritórios ganhavam dinheiro, né? E a maioria é porque por causa das obrigações acessórias, né? Claro, os caras não dão valor àquilo, e o governo não paga um tostão, quantas vezes eu falei disso por esse trabalho que a gente presta. Obviamente, né? Olha, e eu me lembro, gente, e aqui não vou nem entrar, na, não vou, não vou entrar em política, mas eu tenho que contar para vocês fatos. 2008, Congresso Brasileiro de Contabilidade em Gramado. Congresso Brasileiro em Gramado. Você estava. Você estava. Vocês se lembram? Quem foi naquele congresso? Lula. Quem? Lula. Você ah, tava? lá. Então, Você lembra? É. Lula. Fala. Esse cara do seu. É. É uma maravilha como a gente gosta de menosprezar, né? Quem nos ajuda, sobretudo. E esse cara, eu me lembro. E aí tinha o FENACON. Quem era o presidente da FENACOM mesmo? Valdir o Valdir Petroboni. Pô, Valdir pelo amor de Deus, nós estamos com isso aqui. Você imagina, nosso sonho é ter a isenção, é, é fazer parte do, do simples. Você lembra disso? Tabela 3. Tabela 3. Nós só na 5. Na 5. Eu vou contar para vocês agora. O tal do presidente da República chegou e eu pude sentar com ele minutos antes dele subir. Falei, presidente, aqui estão tá duas coisas caras para a profissão. O senhor vai fazer um, um discurso, um é esse, e o Pietro Boni tinha me dado a cola, um papelzinho, passei para o Lula essa cola, que era exatamente colocar isso. E o segundo, o marco regulatório da profissão. Outra, que porra é essa? Marco regulatório da profissão, aquele jeito dele falar. Né? Eu falei, não, há 40 anos nós procuramos regular, regular toda a profissão. O que, que aconteceu? Eu falei, aconteceu isso, o negócio foi, voltou e foi vetado, não sei das quantas. Gente. Eu me lembro como se fosse hoje, né? Como se fosse hoje. Esse cara foi, falou, encerrou, até. Eu gosto de imitar esse final que ele fazia. assim: oh, pessoal, se eu soubesse que era tão legal isso aqui, eu teria subido a pé até gramado, porque ele tinha que ir no domingo abrir e estava fechado né? o, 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 o nevoeiro e a segurança não deixou ele ir e ele foi na terça-feira. Né? Então, por que, que ele aprovou? Agora eu vou contar. Nunca falei isso. E eu mostrei para ele, Batistão, coisa que a gente não faz. A relevância do contador foi presidente. O senhor sabe por que, que tem essa arrecadação tributária? O senhor sabe por que, que tem o orçamento? O senhor sabe quem é que garante? O senhor não se preocupe com greve de, de, de motorista de caminhão, isso é nada. Greve de piloto de avião, é nada. Mas, meu presidente, eu falei para ele: se os contadores decidirem fazer uma greve, quebra o país. Ele falou: puta que pariu. Ele falou assim, né? Cara, eu falei, então. Ele falou, então é o mínimo que eu devo fazer. O mínimo é. E aí ele aprovou. Né? Então, o que, que eu quero dizer para vocês? Ob obviamente, of course eu ia falar, aí. Off-course, tem uma história de inglês também, of course <laughs> Naturalmente, gente. Que se a gente não apresentar, se a gente ficar no buy-the-book, a sociedade não vai olhar, não vai dar valor. E nós vamos ficar o resto da nossa vida reclamando. Né? Não vai dar valor, porque. Ou esses caras nunca me defenderam? Ou tem um tal de orçamento secreto? Nenhum contador foi explicar o que é isso? Claro que tem custo, tem ônus. Vão tentar te derrubar. É o jogo. É o jogo. Mas se não formos nós a explicar, sabe quem vai explicar isso? Os economistas, os advogados, os administradores, os médicos, os engenheiros. É, os engenheiros. E aí a gente vai ficar no nosso cantinho cada vez mais fazendo o ok? quê? Obrigação acessória. Claro que não é disso que nós temos que falar, né? Mas estou contando isso tudo porque estou falando com empresários. Nós todos entendemos qual é o nosso ponto. Agora, claro, você vai dizer, ah, teve... ah, mas a autoridade é que tem que ver isso. Eu aprendi uma coisa, gente, com um cara chamado Camilo Pena. Camilo Pena. Em 1986, eu fui ser secretário das estatais. Não conhecia ninguém. Essa é uma outra que nós estávamos contando, né? A coisa mais fácil do mundo é você ver algum colega fazer sucesso e o que, que você fala, Carlos? Bora, o cara que sorte, o cara não sei o quê, sempre tem um amigo, Puxa, gente. É, não, é isso. Ninguém fala que você batalhou. E eu fui chamado sem conhecer ninguém, ela abriu de, de 86, plano cruzado, aquela confusão. E não estava fazendo uma palestra sobre o plano cruzado, aí o telefonema era do ministro, João Sayado. Muito bem. Por que, que eu conto isso? Vou lá para Brasília porque eu era contador. Sabe por quê, gente? Porque eu tinha feito um trabalho sobre avaliação de desempenho das estatais. E baseado naquele relatório, o ministro Roberto, Roberto. Roberto. Não, o ministro da Indústria e Comércio. Roberto. Esqueci o sobrenome dele agora. Faleceu já. E baseado naquilo, um trabalho de um contador, foi Capa da Veja, o relatório, a Capa, 1985. Eles fecharam o IBC e o IAA. Então nós temos que saber disso. As coisas que nós fizemos foi baseado nesse relatório. Aí eles queriam um contador para organizar as estatais. Eram mais de mil estatais. O que faz um contador, gente? Ele organiza a partir dos balanços, a partir da análise, da interpretação. E eu produzi esses relatórios de interpretação de cada um dos balanços das estatais. O que, que eu quero contar para vocês? Que eu me lembro que isso tudo batia pesado lá para todo mundo. Todo mundo gostava muito de ouvir eu contar como é que estava a Petrobras, como é que estava isso, como é que estava aquilo. Né? E aí, um contador, sentado num lugar que ele não conhecia ninguém, né? foi chamado por conta eh, da competência de um contador, o presidente da República, o ministro vem, uma semana depois que eu estava lá, diz assim, o Trevisan, o presidente Sarney, que era o presidente, e o ministro-chefe da Casa Militar, Bayama Denis, general Bayama Denis, que é uma reunião com o secretário da SEST, para decidir o que vai fazer com a usina Angra 1, 2 e 3. Putz, falei, caramba, e quantos anos eu tenho para essa me preparar para essa reunião? Não, vai ser daqui dois dias. Gente, uma semana em Brasília, que eu não tinha a menor ideia onde onde eu estava, o que eu estava fazendo, pleno plano cruzado. O que faz um contador diante de um desafio deste? Angra 1, Angra 2, Angra 3. De usina nuclear, eu não entendia teruel? Patavina, não é verdade? Eu entendia de quê? De balanço, entendia de desempenho. Peguei os, a, a, o estágio de Angra 1, Angra 2, Angra 3 e fui para a tal da reunião. O presidente da República, o ministro da Casa Militar, o ministro do Planejamento e este jovem contador. E baseado num contador, no conhecimento contábil, o presidente Sarney, então, determinou por conta dos balanços. Eu levantei e fiz simplesmente as contas. Quanto estava investido na Angra 1, quanto estava na Angra 2, quanto estava na Angra 3. Falei, presidente, que se conclua, tinha que escolher uma para concluir. Obviamente, usei o meu conhecimento, que se conclua as obras da usina 1. E assim foi feito. O que, que eu quero dizer para vocês, né? Que a gente. Tem muito mais capacidade de resposta do que a gente tem. Primeiro, fazendo um resumo, porque o Teró tinha mais uma questão. Primeiro, é esse negócio de olhar o cliente como ele é. Podem ter certeza que isso agrega valor. Olhar o cliente como ele é e não como você gostaria que ele fosse. O segundo ponto para mim é a linguagem. A linguagem foi sempre para mim uma questão de honra, gente. Qual é a linguagem que eu uso quando eu vou falar com o meu cliente que tem o curso primário e a linguagem que eu uso para falar com o meu cliente que é doutor em economia e outros que tais, e é uma empresa de tecnologia? Eu, o profissional, o empresário, vou me submeter a isso, Batistão. Vou fazer este papel. Esse é o meu papel profissional. Não me venda, como diz o Fernando Pessoa. Se você quiser fazer do comércio uma brincadeira de criança, pinte os seus rótulos de vermelho, ele fala. Vai ser bonitinho, mas não vai vender nada, dito pelo Fernando Pessoa. Então eu, eu empresário, eu me submeto, me submeto à personalidade, aliás, dito por ele com uma graça, eu me submeto à personalidade do meu cliente. Porque quem presta serviço não coloca a sua personalidade à frente. Do serviço que você está prestando. Você pode dizer, você diz, ah, é uma questão de quê? De humildade? Eu não sei que questão que é. É uma questão de querer crescer, de querer ganhar dinheiro, de querer dar soluções para o meu cliente, do jeito que ele precisa, né, Teruel? Então, essa é uma mensagem que eu passo para você. A terceira que eu abordei é a questão da oportunidade, gente. Para nós, não tem dia, não tem hora. Se o mercado está muito acelerado, é possível que todo mundo esteja vendendo de tudo. Isso não é bom para a gente. Nós que temos uma capacidade alta de pensar, é melhor para nós quando existem dificuldades. Ah, como eu adorava as crises. Eu adorava. Sabe por quê, gente? É um momento que a gente é desafiado. E a hora que você é desafiado com as dificuldades, hoje, por exemplo. Eu me lembro que na época eu inventei um negócio chamado, lá na minha turma, né? Adorava fazer isso. Chamava CCC. Pessoal, crise, essas três letrinhas: custo, controle e caixa. Ou caixa, controle e custo. Não queira vender o futuro. O cara, meu, está olhando o presente. Ele precisa sobreviver. Caixa, controle e custo. Essa era uma. A segunda que eu passava para o meu pessoal. Era uma sigla, umas letrinhas. Era SPIN, S-P-I-N. E eu adorava, gente, vender. Vender os nossos produtos, conquistar um cliente. eu usava essa regra do SPIN. Que eu também passo para vocês, porque foi muito útil para mim. O SPIN. O S era de situação. Eu ia lá apresentar uma proposta para o Bradesco. Ah, você ia perguntar. Ah, então eu pergunto. Esse homem é uma máquina, né, gente? É, eu Tudo... Meus colegas, toma... eu fico empolgado. Isso, respira e toma uma água. É. É... Pessoal, a gente também vai disponibilizar o um microfone para vocês. Se alguém quiser fazer alguma pergunta aqui para o nosso amigo, tá? Inclusive o ticket médio, alguma coisa assim, está à vontade, né, previsão? Da faculdade, você fala? O ticket médio não, de honorário, essas coisas. Assim, e tal. É, sempre é... alto, hein, gente? É. Nunca baixo. O cliente não respeita ticket baixo, hein? tudo isso que você está falando aqui de uma de uma viés né, comercial exatamente Uma das, das coisas que a gente estava conversando que você comentou da conta do bradesco né pode falar o nome não pode que uma conta que você disputou e é, uma, e, é um, e é uma dor nossa né a gente já fez aqui na câmara inclusive reuniões para discutir a comercial se implanta comercial se não implanta como vender o serviço a gente já fez aqui n reuniões né O niltinho, niltinho tá aí atrás com esse título então nosso vice-presidente, ex-presidente? Ah, tá. presidente? não conhecia ele. é novinho, está chegando agora aí. Né? Ele é amigo do Fernando Trevisan. Ah, Eu tá. fico com ciúme quando você fica falando muito com ele, viu? <laughs> então, nessa questão da área comercial, é uma dor para todos nós aqui, né? Poxa vida, e aí o pessoal reclama da concorrência cada vez mais. Pô, o pessoal está baixando muito preço, perdi cliente por causa de preço, que não sei o que lá. Então, Trevisan, ajuda a gente aqui com relação à sua experiência nessas questões da área comercial que você ia falar do spin bacana né já anotei aqui essa sigla do spin ainda bem que a GM deve ter ouvido né que ela copiou e fez o carro né <laughs> eu não isso tinha aprendido numa viagem que eu fiz lá para uma empresa americana em Connecticut é e é, e eu aprendi isso né que o cara ele tinha desenvolvido essa metodologia depois de Fazer 4 mil entrevistas, uma baita de uma, uma solução científica e que funcionou e que eu usei muito. O S é de situação. Então, você vai vender uma proposta, vai conquistar um cliente, você usa esse caminho, né? Primeiro você fala da situação. O S. Olha, você vê a situação do mundo, Alemanha, Europa entrando em crise, entrando em inflação. Veja os Estados Unidos, que ontem aumentou a taxa. De juros para 3,75, né, ou 4,35. Né? Então, o mundo está entrando em recessão. Veja o Brasil, esse clima eleitoral tão gostoso, que é uma porcaria cá é entre nós todos, né, gente? Esse blá, blá, blá e tal. E você vai criando, então, você vai falando da situação. Qual é a situação? A situação de alta competitividade, né? as commodities vão cair. E o seu cliente está ouvindo aquilo, você está falando da situação. Aí você vai para o P. O P é o problema. É imbatível isso, gente. O cara está prestando atenção. aí no P, olha, o problema é que vai faltar dinheiro. O problema é que você vai ter, provavelmente, uma competição muito mais alta no seu produto, porque é, é possível que o petróleo entre, entre em recessão, entre em falta, não é? É possível que o gás aconteça, é possível que as matérias-primas possam faltar. O problema, né? Você vai dizendo para o seu cliente. E ele está ali, atento. né Aí você vai para I. Qual é a implicação disso para você? Aí você vai na implicação. Pô, você tem uma plantação de abacate. Você imagina? Quem consome abacate? Putz, eu exporto 30% para os Estados Unidos, 40% para a Ásia, 30% para a Europa. Pois é, rapaz. E o cara já está tremendo, gente, desesperado, né? você viu que eu falei do essa situação falei do problema falei da implicação e o N o N é notoriedade mas chegou aqui o cara que vai resolver os seus problemas por conta do seguinte você pode implantar a partir de hoje um modelo imbatível de avaliação de desempenho e você pode avaliar você pode implantar um sistema de avaliação da sua concorrência ou seja você já está com o contrato pronto gente eu garanto a vocês, ele assina rapidinho. Mas por quê? Você mostrou a situação, você falou do problema, você falou da implicação e você falou da sua notoriedade. Mas para você falar da sua notoriedade, aí vem o caso Bradesco, que eu contei para você. Você tem que conhecer do seu cliente mais do que ele. Isto eu chamo a atenção dos meus colegas. Eu ralava, gente. Para saber o meu cliente, o que ele fazia, como ele fazia, quem era o principal concorrente dele, quais os riscos que ele corria. E o caso do Bradesco: eu era um garoto, 1979, 30 anos eu tinha, e era um gerente da Price. E fui escalado para apresentar a proposta de auditoria do Bradesco, que era a maior conta do Brasil na época. Né? E na época vinham as Big Eights, as oito maiores, né? Todas apresentaram. E lá fui esse garoto. Eu fui lá apresentar a proposta para o Bradesco, numa manhã, lá na cidade de Deus. Ali sentado, toda a diretoria, todo o conselho, e o seu, o seu, o seu Brandão. Seu Brandão. Que faleceu agora acho que há dois anos, né? Seu Brandão. Bom, fato que terminou, a empresa escolhida foi a Price. A, a justamente aqui, a proposta que eu tinha apresentado e tal, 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 tal. E foi maravilhoso e tudo mais. Eu fui até promovido a sócio da Price. Muito bem. Muito tempo depois, aí que é o ponto, sabe, Teruel, que eu achei assim, fantástico. Né? Eu estava no, numa, numa, no Congresso do, dos Auditores, que a gente chama de conferência, né? Conferência dos Auditores Independentes, isso tem uns quatro antes da pandemia. Só vinha saber, depois de tantos anos da história... Estava lá um conselheiro do Bradesco, que tinha sido conselheiro naquela época. E ele me contou o que sucedeu-se após a apresentação das propostas. O senhor Brandão. Você viu essa história, Batistão? Que eu, eu contei lá no dia da entrega do, do lançamento do livro. O senhor Brandão que chamou os conselheiros e falou: Olha, eu quero que vocês contratem a empresa daquele rapaz que tem nome de Santo Antônio Marmo, em homenagem ao Santo Antoninho da Rocha Marmo, né Aí os conselheiros falaram: Mas o senhor Brandão. É a proposta mais alta das oito. O cara me contando, só que ele contou para mim agora, né? Cinco anos atrás. Né? Ele falou, por quê, seu Brandão? Os outros são bons também e propostas mais baratas. Ele disse, não, não, que aquele lá. Sabe por quê? Ele conhece mais o Bradesco do que eu. Gente, ninguém resiste a hora que você demonstra. Que você conhece o teu cliente muitas vezes mais do que ele. Né? E com isso eu paro por aqui, senão eu fico até às 10 da noite falando. Obrigado, gente. Obrigado. É só lembrar que, se alguém quiser fazer alguma pergunta para o Antoninho, só levantar a mão, a gente passa o microfone. A gente não tem mais muito tempo também. É, o Antoninho, mas eu também gostaria de fazer uma pergunta para você. É, bom a gente viu a sua paixão agora a gente vê também é, a sua, o seu conhecimento e a inteligência acima da média né? então é, é então é, o estudo acima da média você pode chamar do que você quiser mas é, se sobressai é, e isso é, é claro, né? Mas eu queria falar para você é o seguinte: é, hoje tem, vamos falar para empresários contábeis. Nós estamos aqui a maioria e nós, é, são empresários contábeis e temos várias dificuldades, de fato. Não é, não é reclamação da profissão, mas e a profissão todo nos dá mas tem de várias dificuldades, É a automatização, a concorrência que vem de, de algumas empresas, e tudo mais. Como é que você vê o futuro da profissão contábil para os empresários contábeis? Essa é a primeira coisa. E segundo, você acha que a profissão contábil vai acabar? Então, gente, é uma pergunta recorrente essa, né? Mas em um ano depois de 1494, 1495 Fizeram a mesma pergunta para o Luca Pacioli. Um ano depois de ele ter registrado o método das partidas dobradas. Eu digo para vocês, eu lá com 13 anos passava, usava aquele rolo de gelatina para copiar os diários e tal. Né? Imagina aí, máquina facite. Olha como o braço do cara é fortinho, de tanto girar aquela máquina facite. Vocês hum. imaginam? Olha só o que, em poucos anos, em 60 anos, que avançou o mundo, o país, a contabilidade. Então, o que, que aconteceu com a contabilidade? Ela se transformou, desde então. Ela se transformou desde o primeiro dia que eu passei ali um rolo de gelatina. Ela se transformou no primeiro dia que eu fui ser auditor e cuja máxima era: o princípio do um auditor é ser cético era só isso que a gente aprendia. Era só isso, não tinha esse monte de FRS para cá e para lá e para cá. Então, o que, que eu considero a primeira coisa, o processo de desenvolvimento ele é, é fascinante, porque ele está o tempo todo te colocando em novos desafios. Eu acho que sempre foi para melhor, batistão. Eu não gosto da época que nós, os contadores, gastamos a maior parte do tempo Fazendo correção monetária do balanço. Eu fiz muito, mas fiz muito, muito, muito. sem decora e salteado as leis, os artigos, o método, o lucro inflacionário e tal. Eu penso que esse tipo de coisa mecânica ele embrutece, emburrece a nossa categoria. E, de certa forma, nos acomoda, Carlos. Estou falando muito dele, hein? O que, que ele me passou a ser, gente? Imortal. Você viu? Cuidado, agora é imortal. Olha o sorriso. Faz. Olha o sorriso. Então, eu. Você vai dizer assim: bom, tem a tal da contabilizei, analisei, não sei o que, ela ei. Aí tem um monte, gente. Eu, naquele congresso lá de, de Fortaleza, eu estava dizendo: né, vocês estão vendo quem são os patrocinadores dos nossos eventos? Ah, era só empresa de software. Por que patrocinam tanto evento de contador? Ora, bolas, carambolas. Né? Claro, gente, que nós vamos passar a fazer isso. Você vai estudar na minha faculdade. Modestas fases. Eu ralei para ter a melhor faculdade do Brasil. Ralei, gente. Um bom dinheiro desse que eu recebi da KPMG eu meti nesse negócio. Para ter a melhor faculdade do Brasil, a que mais aprova prova no exame de suficiência do Conselho Federal de Contabilidade é 100% digital. Então nós temos alunos na Hungria, por exemplo. Qual é a capital da Hungria? Eu sempre esqueço. Budapeste. Budapeste. Em Budapeste. Sabe por quê? Porque tem um hub lá, um hub de impostos da KPMG, e tem um monte de brasileiros lá, advogados que fazem a segunda graduação. Eu conto isso para não dar uma respostinha feita para você, porque é fácil dar mais. Ah, porque eu é o software, não sei o quê. Obviamente, gente, que a tecnologia é aqui, estava falando com você, eu hoje nem laptop eu estou usando mais, tudo eu faço aqui no meu, no meu celular. É irreversível. Tudo bem, nós podemos ir lá brigar, detonar. A tal da contabilizar e ganhar o processo, como ganhamos né? há duas semanas? Uma parte, uma parte. Mas é inexorável, gente. Então, na minha escola, os contadores que se formam são competentes em TI. Tem que ser, gente, não tem alternativa. É isso, não há como lutar contra. Mas o que ninguém nunca vai tirar da gente é essa capacidade, e fala aqui para vocês, o pior aluno de matemática, hein? Eu quero deixar bem claro para vocês, eu fui reprovado em matemática. Eu tenho a minha carteirinha que eu ando com ela para mostrar para todo mundo. né? Eu, eu fui reprovado, tive um em matemática, fui reprovado. Eu nunca consegui fazer direito uma equação do segundo grau, do primeiro grau, do terceiro grau. Bom, o que quer dizer então? Quer dizer que nós temos um, uma forma de ser que é muito mais complexa. Quer dizer, você consegue olhar as coisas de um modo muito particular. Eu não sou chamado pelo A, pelo B, porque eu sou inteligente. Não é. É porque eu sei contabilidade. O ministro Nel Jobim, ele chamava também. A ministra Carmen Lúcia foi minha colega na Comissão de Ética Pública. Mas por quê? Porque eles não entendem de contabilidade. Então, essa capacidade que a gente tem de interpretar os fatos econômicos, sociais, ambientais, financeiros e políticos, ninguém tem. Nós temos que nos apropriar disso. Isso vale ouro, gente. Ambiental. Sempre tem uma história, né, gente? Me perdoem se eu conto muita história, mas sempre tem uma história. Eu estava em Bruxelas. Uma, uma, um grupo de cinco pessoas que foi lá para discutir a preparação da Rio, Mais 20. muito bem. E lá, nessa reunião, olha, a dona Zilda Arne estava nessa, nesse grupo, ela já morreu, já faz tempo, né? E o. o o Rigoto, que é do Rio Grande do Sul, também estava. Nós fomos massacrados lá nessa reunião pela comunidade europeia que nos acusava de estarmos plantando cana do lado da floresta amazônica, invadindo a floresta amazônica para plantar cana. Imagina vocês, eles nem sabiam a distância que tem das plantações de cana na floresta amazônica. E, gente, a contabilidade me salvou. Aliás, magnífico, né? Esse centro lá de Bruxelas. Eles têm intérprete para tudo quanto é língua. Né? Então, aí eu falei em contabilidade. Como é que eu defendi o Brasil ali? Mostrando o seguinte: que os países que são deficitários em meio ambiente, como a Alemanha, e citei, eu tinha esses dados, somavam um determinado valor. Na época, eu acho que era 2,4 trilhões de dólares. Era o tamanho do passivo ambiental. Imaginem, gente. Como quantidade de ajuda. Senhores, vocês sabem qual é o tamanho do passivo ambiental? 4 trilhões de dólares. Nós estávamos perdendo o jogo, levando porrada da cacete ali. 4 trilhões de dólares. Quem é que sustenta o meio ambiente para que vocês continuem a respirar? Um ambiente chamado ambiente amazônico. Aí eu disse: se o passivo ambiental vale 4 trilhões. Os senhores sabem quanto vale o ativo ambiental? O mesmo valor, 4 trilhões. Então, eu vou propor aqui que a gente crie um fundo fundo de suporte ambiental para que vocês continuem respirando. Acabou a conversa ali de 4 trilhões e que vocês comprem títulos desse fundo mantido pelo Brasil por conta do ar, do oxigênio que a gente gera. Gente, a contabilidade é uma das coisas mais magníficas. Então, alguém falar que vai acabar com o contador, não vai acabar. O que nós vamos ser, sim, muito mais. Deixa eu ver uma olhada, você vai dizer para mim, não é. É solucionadores. Eu até, é, antes, de, antes de morrer, ainda vou fazer isso, eu vou viver muito. Eu quero viver que nem o feijó, né? Eu, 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 eu chamei de. Nós não temos que chamar de escritório de contabilidade, mas chega desse negócio de escritório de contabilidade, escritório de contabilidade, escritório de contabilidade, coisa, de contabilidade coisa nenhuma. É, eu fiz um nome bonito para vocês. É, sociedades. Sociedades de alta performance em contabilidade. O que, que é isso? Você fala, puta, é muito complicado. Caramba. Eu, eu sinto assim, que nós temos que reformular não só a nossa maneira de serviço, porque, olha. Eu, eu chamo lá campos e campos sociedade de alta performance em contabilidade sociedade de alta performance pessoal é disso que o mundo precisa é disso que as empresas precisam de gente com alta performance nós temos essa competência nós temos alta performance e até eu tive pensando num business para mim vocês colocam assim ó by Trevisan <laughs> Não não precisa pagar royalties. É isso que eu pensei. Porra, tudo que eu quero é que vocês estudem na minha escola. Então, o que seria essa sociedade de alta performance by Trevisan? Vocês teriam, anualmente, uma certificação de cursos que vocês fariam todo ano, seu pessoal. Mas tem curso, gente, que varia. Nós temos um curso de três horas a 360 horas. O que eu penso, gente? A gente fala em educação e as pessoas têm que acreditar que a gente sabe. A melhor coisa é através de certificação. Agora eu nunca, eu não gosto desse negócio de escritório de contabilidade. Eu não gosto da placa nossas. Eu acho mau gosto, acho feio para cacete. Eu acho que mostra uma coisa velha, não no sentido porque a gente vai ficando velho. A gente não gosta que chama. Se bem que eu aprendi que o certo é chamar de velho, não de idoso. Idoso é que é um, é errado falar. Eu não sabia disso. Cara, você vê, é, é o contrário, sempre achei que era o contrário. Mas me explica a minha filha, que é jornalista em direitos humanos. Lá em casa é assim, ó, que, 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 que. se eu sair fora, estou ferrado, né? Mas por que, é que eu falo nisso? Sociedade de alta performance, sociedade contábil de alta performance, sociedade de alta performance contábil. Porque nós temos que. O mundo mudou, gente. Não é que mudou agora, mas mudou para cacete agora. Eu falei isso no almoço, lá para esses craques que estavam lá. O que, que mudou? Nós nunca mudamos. Agora sim, agora tem uma Guerra, pós-pandemia, Europa em crise, Ásia em crise, Estados Unidos em crise. E, gente, o que é que eu vejo que mais se fala pelo mundo afora? Em água e sol, que é o que nós temos, Teruel. Agora, nos falta talvez ter essa autoestima, Batistão, autoestima, e ser metido mesmo. Nós podemos, gente. É isso que. Eu parece que eu estou aqui em autoajuda. Pelo amor de Deus, eu sou colega de vocês. Eu sei do sofrimento, eu sei das dificuldades. Mas também eu acho que nós somos modestos demais com o nosso conhecimento. Eu me virei tendo um em matemática e não sabendo a equação de primeiro igual. Pô, não vem falar que eu sou inteligente. <laughs> Pelo menos em matemática, não, viu, Batistão? Mas eu queria dizer isso para vocês. Acabar? Nunca. Não há como, porque ninguém faz um negócio no mundo. Eu estava com. Ontem um... fiquei emocionado. Cheguei em casa, tinha um rapaz na porta de casa me esperando. Eu vou dizer para vocês como é a vida. A gente é, tem razões para estar emocionado, né, Carlos? Estava falando para você hoje. Um japonês, um rapaz de uns 40 anos. Ele falou: Estou esperando o senhor chegar. Eu falei: Por quê? E ele com esse livro debaixo do braço, que tinha acabado de ser lançado. Eu falei: "Puxa, eu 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 sou sócio de uma empresa de auditoria em Goiânia. E eu vim para São Paulo e descobri o seu endereço. E eu vim aqui para o senhor autografar esse livro." E aí ele me disse, eu falei: "Puxa, ele falou: "Eu trabalhei na televisão em 1996. Comecei minha carreira lá." Eu falei: "Como é que foi?" Olha só. Ele falou: "Meu pai japonês. Meu pai escutava o senhor falar na Rádio Eldorado, na Rádio Jovem Pan. Sobre auditoria e sobre contabilidade. E depois ele viu um anúncio da sua empresa que ia contratar trainee. E eu me candidatei e entrei. Fiquei quatro anos, hoje eu sou sócio de uma auditoria. Mas o cara estava numa alegria. Aí eu autografei, falei: Ah, entra, toma um café. Eu estava cansado para cacete chegar de viagem. Aí eu autografei o livro e tiramos uma foto juntos. Então o que eu quero dizer para vocês? Que a profissão, a vida, ela permite isso. Se a gente estiver aberto, né? E escrever. Sobre a profissão. Escrever não sobre a profissão, porque é ela blá, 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 né? Defendê-la sempre. E escrever sobre soluções, gente. Pô, fala, eu vou escrever sobre usina nuclear. Sabe, Batistão? Eu vou escrever. E não vou casar mais com contadores. Esses contadores vão se ferrar. As moças com. A cara oh. dela né? São tão oh, né? Austrisa, <laughs> Eu acho que eu entendi a sua resposta. Na realidade, a gente precisa sair um pouco do comodismo, se apresentar, mudar a forma de pensar, valorizar, acertar os honorários e tudo mais. Eu, como o tempo, então, quero te fazer uma última pergunta que eu acho que é bem importante para a gente acompanhar. Você falou do começo da paixão pela, pela profissão. Então, eu quero saber o seguinte. De verdade, durante toda a sua vida as meninas sempre continuaram gostando do contador? <laughs> putz, Lena, Meu estou casado há... Não posso falar que minha mulher me mata se eu falar quantos anos que nós estamos casados, né? Fala que, a gente, fala que é 22 anos, tá tudo não, bem. Não, eu, eu confesso que eu ando no carro assim com um porretezinho com todo o respeito, né? Porque elas vêm para cima no carro, é um negócio impressionante. A hora que eu falo que eu sou contador, putz, né? Avança. É bom ser contador, né? Um charme. A minha mulher fala isso o tempo todo. Ela é psicóloga, né? Por isso talvez seja isso, que ela fala. Estou com um problema agora. Minha mulher está assistindo a live lá. Então eu lá chegar ela está lá, chegando em casa. Não é ela é aqui. contadora? Não, não, não é, não. Ah, ainda bem, ainda bem. Mas por que eu falo? Não é porque não eu não é. gosto de contadora, é, saiu bem, né? Não, é porque para a gente se, se forçar, gente. Gente, o que eu faço um esforço para estar em, em locais onde eu me sinta desconfortável? Porque a pior coisa do mundo é a chamada zona de conforto. A gente não cresce gente não se desenvolve. Os desafios. As coisas que eu mais fiz na vida foi aceitar desafios, falar em ambientes que eu nunca fui, participar de conselhos que eu nunca fui, que eu não. Eu aceitei ser secretário das estatais sem ter a maior ideia do que era uma estatal. Eu não tinha a menor ideia do que era é, é, governo. Não tinha nenhuma ideia. Mas o que eu aprendi? O que eu quero dizer para vocês? Que eu sou mais bonito? Não. Não é nada disso, né? Porque eu fui descobrindo desde muito garoto. Claro, quando a gente não tem o que comer e tal, a gente tem que ir à luta. Né? Mas quando você tem o que comer, você vai dizer, então, agora você fica aqui? Não, gente, eu não quero falar para você que eu sou, oh, que bom exemplo. Eu cometo cada baita erro também, que vocês nem têm ideia. né? As pingas que eu tomo, todo mundo sabe. né? Os tombos, ninguém sabe. Mas eu, alguém, quem que me, me falou nesse almoço ainda? Ah, você merece um busto porque você vai para Roraima, né? Você não precisa disso. Por que você foi para Roraima, lá em Boa Vista, palestrar? É, eu fui. Eu fui para Roraima. O menor estado da federação, o menor número de habitantes, o menor número de contadores do Brasil. Mas, gente, eu volto a dizer para vocês. Eu tenho que olhar o outro. Não é porque eu estou lá no Olimpo, falando com presidentes, ministros, cacete, que eu não vou olhar os outros, os, sobretudo aqueles que. Imagina aqueles moços e moças que ontem, ontem à noite fiz uma fila para tirar foto comigo. E As você moças... foi por conta da paixão que você tem. Da paixão. Da profissão. Apaixonar eu... aqueles jovens é. estudantes e, ó, de contabilidade. E ó, eu peguei a cola dele aqui, gente, ó. Que ele estava tá falando agora da escritório de alta performance. Você estava procurando, <laughs> eu achei, ó. Meu Posso aguentar? Pode. Olha lá, ó, voltado para o cliente, o usuário, auditoria e consultoria, auditoria de processos. Verso Auditoria para Melhorar Desempenho, Revisão Limitada, Identificando Oportunidades, Auditoria Interna, Focar Externalidades. Vamos copiar tudo isso aí no nosso. Eu vou, levar, eu vou guardar aqui, depois eu mando no <laughs> de vocês, né? Balanceio de Verificação, Enumerar as Prioridades. É isso aí, muito bom. Alguém quer fazer algum comentário? Com prezado Salvador Straselli. Opa. Vamos lá, acelerando, gente. A gente quer encerrar às 7 19 horas, tá bom? Eu queria dar um recado, aproveitando aqui que está chegando o microfone, aos nossos colegas internautas. Não deixe de curtir aí a página do Sescom. Se você não é inscrito, inscreva-se, ative o sininho aí para você receber as notificações e acompanhar as próximas programações do Sescom. Salvador Strazelli. Bem, ô oh, Salvador, tudo bem, né? Eu só queria contar um, um, um fato que, que aconteceu, acho que há 35 anos atrás, e que você foi fazer uma palestra uh, no Rotary, numa conferência. Eu sou rotariano, que, ah, amigo é. do Granja. E, e o Granja na, foi, acho que 87, alguma coisa assim, 86, 87. Granja, tem dois filhas. Quando foram te apresentar. Uh, no seu currículo não sei porquê quem te apresentou acho que para aquele acho que um momento de pompa para te Sim. valorizar né? Falar, nós vamos agora receber o, o economista, economista. Antoninho Trevisan. e você aí a hora que você pegou o microfone a primeira coisa que você falou foi olha vocês me desculpem, eu não sou economista eu sou contador então é verdade, nós, como contador é naquele momento, ficamos. Você não esqueceu de isso? Hein? É não esqueci. Sempre fiz questão de enfatizar. <laughs> é Muito bom. Só tem jovens aqui nesse auditório, né? Aqui para o Benedito, a Eliane, por gentileza, nosso vice-presidente Benê. Obrigado Maravilha. aí pela oportunidade de poder Boa. trocar uma figurinha aqui com o Trevisan. Trevisan, você falou coisas muito importantes aqui, mas eu gostaria que você falasse um pouquinho mais é, da importância né, da, da ciência contábil, né? Porque nós somos contadores porque somos cientista de, da contabilidade, né? E ultimamente eu vi que você falou não, nós vamos além de ser cientistas da contabilidade, vamos ser cientista de dados, né? Porque a tecnologia chegou e isso tem aí. É, eu gostaria que você falasse um pouquinho disso, que acho que não teve oportunidade, claro, de porque a palestra estava mais focada no, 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 no contador em si, né? Mas eu acho que isso tem muito a ver com o futuro da profissão, porque embora a questão dos dados é a gente muitas pessoas entendem que isso é uso de ferramenta, uhum. né? É uso de ferramenta mas ele é, na verdade, a matéria-prima para que a ciência contábil exerça o seu Perfeito. mistério. Né? Então, eu gostaria que você falasse um pouquinho Falo disso sim. aí para a gente. Que Não, que você... Eu acho que sempre foi, né, Benê? Nós sempre fomos um, uns analisadores de dados, né? o que nos dava muito trabalho, porque nós tínhamos que compilar, tínhamos que registrar, compilar, organizar, e tudo feito ali à mão. E a gente perdia, talvez, nove décimos do nosso tempo fazendo essa parte. É isso aqui. Nós temos que nos perceber. Agora se inverteu. Nós sempre fomos cientistas de dados. Nós sempre fomos os analistas, os interpretadores. A desgraça é que perdemos um tempo enorme para fazer isso. E hoje a gente tem as máquinas. Então nós nos tornaremos, sim, nós seremos muito mais hoje analistas, estrategistas aquele que decide. A gente tem tempo para decidir a forma ela nos atrapalhou muito durante muito tempo a gente foi tomado por justamente aquilo que a ciência de dados está fazendo para gente e ela é muito importante porque é ela que identifica gostos costumes maneiras atitudes não é sabe se tudo da gente a gente sabe disso clicou no Google alguma coisa de interesse daqui a pouco vem um monte de oferta de produtos né qual é a maior capacidade que nós temos eu eu eu, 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 vou, eu, eu repito repito gente porque eu quero que vocês saibam. quer dizer eu sempre fui Péssimo em matemática. Péssimo. Mas eu acho que eu fui um bom analista de dados. Isso é que me salvou. Né? Me diferenciou. Muito bom. presidente Lima, também. Nosso vice-presidente aqui da casa, também tem a participação aqui. Ali. Grande Lima. Você é Para... palmeirense? Não? não. Você tá louco. <laughs> Se dá tanto com o meu filho, o Fernando Trevisão, é louco né, pelo Palmeiras. Não. gente grandes amigos aí, mas cada um com o seu time, né? <laughs> Corinthians como como, com, como o orgulho. meu amigo Possete, ah, Fê Maria. Possete. É o que, a única coisa que nos afasta é o time. De resto, somos irmãos. <laughs> Bom, parabéns é, Toninho pela sua Toninho pela sua apresentação. Você sempre é um showman, um, grandes histórias, muita experiência. Eu acho que você sempre é um, muito traz muita inspiração para a gente, né? É, na nossa gestão aí no um pouquinho foi algumas crises pegamos a pandemia aí na frente do Sescom, mas uma, uma das coisas que a gente trabalhou bastante acho que isso foi inspirado em algumas conversas que a gente já teve algumas poesias que você é, falou do Fernando Pessoa é, o que a gente precisava e a gente trabalhou bastante nisso no Congresso Nacional a gente buscou bastante é, conhecer deputados etc e uma das coisas que a gente percebe é a dificuldade que os parlamentares têm e com relação aos números, às informações, atributos. E acho que um dos fatores que trouxe a gente é, retomar essa conversa, essa aproximação com os deputados, foi primeiro não ter vergonha de quebrar a cara, né, de, de, de conversar com eles e muito inspirado no que você contava, né, que pessoas como você muito, muito capazes e que valorizam a nossa profissão a gente tem que enfrentar mostrar quem é e o profissional da contabilidade tem isso e a gente percebeu a deficiência né, que tem todos tantos parlamentares é uma das coisas que a gente aprendeu muito é não ter vergonha não ter medo e ter orgulho da profissão isso é muito inspirado em você e foi isso que valorizou e trouxe a gente ficou muito orgulhoso de retomar algum, uma parte do protagonismo, que o profissional da contabilidade tem e a deficiência que tem, né? A gente percebe que a maioria dos deputados, dos assessores, eles precisam de apoio e precisam da gente. E a gente vê que e os advogados não têm essa capacidade técnica e de de profunda, né, de de conhecimento dos números, das informações tão fáceis como a gente tem. Isso foi muito positivo e deu uma valorizada bastante interessante Retomando o protagonismo, isso foi bacana. E muito inspirado no que você apresenta, no que você fala, no amor à profissão. Isso levou a gente para lugares que a gente não esperava chegar nunca. Muito obrigado e parabéns. Imagina, Reinaldo. Obrigado. Obrigado, Reinaldo, obrigado. Reinaldo. Mas só para enfatizar, Reinaldo, é a simplicidade. Eu estava vendo uma entrevista aqui de um dos maiores empresários do mundo né, brasileiro que aliás, acho que é uma das décima fortuna o, dono, o que criou a Ambev, né? E um dele mesmo, Paulo Lema. E ele diz uma frase que diz o seguinte: ele fez uma análise, ele conversa muito com esses grandes empresários do mundo, né? E disse uma coisa que eu também me marcou. Ele disse: há, há pouco eu li essa matéria no LinkedIn. Né? o Batistão é frequentador também. e é o único que eu frequento é o LinkedIn. Viu, gente? frequente o LinkedIn. Não fica nada no outro, no Facebook, não sei mais o que, não sei mais o que, eu fico só no LinkedIn. Mas ele diz o seguinte: que a simplicidade é a essência de como os grandes empresários viram os seus negócios. E, e muitas vezes é, é, nos falta aí, Reinaldo, essa simplicidade para tentar ir ao alcance do interlocutor. Gente, eu digo para vocês: eu converso com essas grandes figuras. As coisas mais simples e mais pueris da contabilidade. Não adianta você ficar lá listando quais são os FRS, não sei o que, eu tenho um colega meu que fica o tempo todo. Eu falo, gente, você só afasta as pessoas, elas não têm a menor ideia do que vocês estão falando, porra! Fala direito como é que funciona, por que, que tem um déficit público, explica para ele por que, que os balanços têm que ser auditados, explica para ele por que, que, quando entra dinheiro no caixa debita e não acredita, porque é do ponto de vista do usuário e não do aplicador. Ter uma paciência, gente, de ir ao nível do conhecimento do interlocutor. Ele não é obrigado e ele não tem o nível que nós temos. Talvez isso pode ajudar a gente, né, Reinaldo? Eu acho que é isso aí que eu Maravilha. fiz a vida toda. Maravilha. Muito obrigado pela previsão. Ficou claro, né, amigos? Hoje, no Dia do Contador, como a nossa profissão continua em alta e certamente continuará nos anos que virão, tá? Então você está no caminho certo, continue nisso. Uh, temos alguns recados para passar aqui para os nossos colegas, internautas e vocês também que estão aqui presentes sobre alguns eventos, alguns acontecimentos aqui do SESCOM. Primeiro, eu vou pedir para o presidente Batistão comentar sobre o seminário nacional, presidente. Ótimo. Bom, lançamos o seminário nacional, nós já fizemos seis seminários internacionais, né, é, que foram de muito sucesso, e agora teremos um seminário nacional. Nacional porque a gente vai fazer no território brasileiro. O público que vai participar é um público de São Paulo. É, vai ser no dia 19, 20 e 21, é em Santa Catarina, na Unesc, uma universidade muito conhecida, um polo de, de inovação, de tecnologia. É com algumas visitas a, a empresas também da região, e nós chamamos todos a participarem. E aí eu digo a vocês assim, às vezes eu não posso ir, a gente tem visto bastante, ah, não, não tenho condição de ir. Primeiro, as vagas são limitadas, e, segundo, vale a pena enviar alguém da empresa, mesmo que às vezes a gente não possa ir, uma pessoa da tecnologia, um gerente, e que ele vá e traga os retornos para a empresa. Então, é esse o recado quem puder participar 19, 20 e 21 de outubro, tá ok? Faça a sua inscrição no site do Cescom. Outro evento que nós vamos ter dia 25 de novembro, também é um evento imperdível, será um, é o nono Gescom. Então, Gescom é um evento de um dia só. Então, o nome já refere-se a, a bem isso, é um, um seminário nosso de gestão de empresas, de contabilidade. São, nós teremos oito temáticas disruptivas e que vão agregar valor às nossas empresas. Então, de mão de novo é outro evento imperdível. E seguindo na linha do que o presidente Batistão falou, se você o um empresário não tem condições, não tem agenda para ir, invista em algum lá algum colaborador, um gerente da sua empresa, alguém que você está mirando de repente virar um sócio, sei lá, invista nele e envie para participar desse evento, tá bom? Ah, nós temos um sorteio para fazer dos carros agora, né? a gente falando. Temos o sorteio de dois livros para fazer nesse momento do Mitui Teramain, manual de, do contabilista moderno. Na verdade, ele está ensinando como o Dress Code e tudo mais aí, hein? Presidente, sorteio, presidente. Um presidente e o outro televisão. Andréia do Santo Silva de São Carlos. Cadê a nossa colega de São Carlos? Tem que estar presente. Quem quer, é? Você está? está? escrito São Carlos. Andréia do Santo Silva. Você mudou? Você está querendo enganar o inimigo aqui com essas coisas? Você também é Andréia do Santo Silva? também? É. Andréia, foi contemplada. Venha cá. Presidente. Venha cá receber o seu livro. Suba aqui para registrar aqui uma foto. Segundo contemplado ou contemplada, André Luiz Dantas. Aí, Andréia, Andréia, né? Tá uma festa isso aqui, viu? Sentar mais um minutinho, queria convidar também os colegas para participar, agora no dia 29 de setembro, às 9 da manhã, pelo canal do YouTube aqui do SESCOM. Nós teremos o SESCOM Tech Day, ok? Então, é um trabalho também que é feito aqui pela entidade, onde empresas de tecnologia trazem aí, fazem apresentação de produtos, de ferramentas, daquilo que a gente, né, acabou de falar agora há pouco aí sobre. Dados e tudo mais, que coisas que a gente não vive mais sem, né? Tecnologia. Então, dia 29 do 9, faça sua inscrição. É tudo online pelo canal do YouTube do Sescom. Ok, gente? Beleza? E outra coisa importante: o Sescom lançou o Contable Store. Vocês já acessaram lá? Alguém já viu, acessou? Já gastaram lá o seu dinheirinho? Então, o Contable Store é uma página, é um, é um, é um marketplace específico para nós. Né, da área contábil, onde nós estamos ali, a entidade está cadastrando as empresas, os produtos, os serviços que nós demandamos aí diariamente. Então, hoje está com uma promoção, né? É isso, Jorge? Tem uma promoção hoje? Está acabando o dia, né? Tem que estender essa promoção aí, não sei não, hein? Tá? Então, hoje tem uma promoção por conta da homenagem aí do Dia do Contador. Então, acesse lá o Contábil Store, se você ainda não, não conhece a página, dê uma visitada lá, com certeza você vai encontrar itens de seu interesse. E, mais uma vez, aqui, agradecer a presença né, do nosso amigo Antonino Trevisan. E nós temos uma homenagem para você agora, Toninho, que é a que a gente quer entregar para você, em agradecimento pela sua disponibilidade de estar aqui conosco, nesse dia, nesse, nesse, nesse momento, trazendo né, o seu conhecimento aqui para nós. Vamos aplaudir o nosso amigo. Não é um sapato, tá? Pode ter certeza, não é um sapato. É uma entidade que o SESCOM apoia aí, filantrópica. Muito bom. presidente mais algum comentário mais algum aviso ok obrigado gente pela presença pela participação teremos aí um outro evento agora e obrigado a todos o um bom retorno e até o próximo até a próxima câmara setorial vamos fazer uma foto aqui gente